RPG do Gamer, produtos gamers, action figures, otaku e assistência técnica. Salve galera, bem-vindo ao nosso primeiro vídeo aí da série Ark Survival Evolved. Eu tô aqui começando pra mostrar pra vocês as primeiras coisas que vocês têm que fazer. Deixa eu só desativar esse chat aí pra vocês não ficar olhando ali. Lembra aí de curtir chat bubbles lá, não quero. Beleza, vai picar. Beleza, você saiu na ilha, o que você vai fazer? A primeira coisa que você vai precisar é pegar alguns itens, algumas pedras. Lembrando que para pegar pedras você tem que estar desequipado. Ah, você vai nessas pedras maiores aí no chão e você pega elas. Beleza, estamos pegando bastante pedra. Para fazer as primeiras ferramentas. Lembrando que eu vou estar de férias aí esses próximos... Férias não, né? Eu vou estar em viagem esses próximos 4 dias. Então eu vou deixar alguns vídeos aí upando pra vocês, vão ser vídeos curtos. E na segunda-feira eu vou voltar com um monte de vídeo na mochila. E pode ter certeza que semana que vem o canal vai estar bombando de vídeo, galera. Eu vou me dedicar aí 4 dias e somente a fazer esses vídeos aí pra deixar o canal mais fodão pra vocês. E ali ó, já tem um cara andando rastejando. E daí ó, vamos pegar uma lenha aqui, ó. Aí você tem que pegar madeira. Aí, ó. Você pode quebrar qualquer tronco, qualquer árvore, você vai ganhar esses pedaços de madeira, ó. Beleza, eu vou sair daqui. Tem muito cara ali, o cara falando inglês ainda. Bom, você pega essas moitinhas aqui também, ó. Aqui tá pegando pedra porque tá próximo. Deixa eu entrar numa zona com mais o patinho. Vamos ver se a gente consegue fazer. Bom, pegamos algumas ferramentas aqui, ó. Wood, peguei um stone e peguei um thatch, que é os mais importantes. Vai faltar mais um item. Aqui, ó. Você tem esses itens aqui, ó. Você não passou de nível ainda, você não vai ter como comprar. Aqui você compra os crafts. Ó, você não tem como comprar porque você não tem pontos inicialmente. Então você tem que passar de nível. E pra passar de nível, basta você coletar alguns itens. Então eu vou até no... Até ali naquela parte onde tem a floresta. Vamos lá, alguns pulos aí. O gráfico desse jogo tá lindaço, como vocês já viram aí. Eu fiz já uma análise. Vamos pegar mais pedra. Pedra é sempre importante. Vamos ali pegar então algumas moitinhas. Vamos dar aquela... Ixi, ó, uma tartaruga, tá beleza. Vê se eu consigo pegar isso aqui. Não consigo pegar. Ah, você tem a barrinha na direita ali com o que você tem. Vamos pegar aqui umas moitinhas. Ah, você vai nesses matos maiores aqui, ó. Aqui, ó, vai pegar fibers. Um stone, um majority. Ah, pega, nem sempre vai dropar o mesmo item, tá? Então você tem que... Ali, ó, 3 vezes fiber. Esse aí que a gente precisa. Aí você vai catar alguns itens pra passar de nível. Vai catando item até passar de nível. Ali na direita, ó. Vamos ver aqui os traços, ó. Aqui essa barrinha é a barrinha de XP. Aqui é o peso que você está carregando. Aqui é quando você precisa de água. Pra pegar água, você entra dentro da água. Você não toma comida. Sua energia, estamina na verdade, né? Se você tá correndo muito, usando itens. E aqui embaixo, energia. Esses são os seus principais características que você tem que cuidar quando tá jogando. Vamos pegar aqui. Vou fazer videozinhos curtos, como eu falei, explicando aí os básicos do básicos. Ó, beleza, estamos quase passando. Vamos pegar mais um pouco aqui. Vamos pegar mais uns stone, mais uns fibers. Ó, passou de nível. Level is up is available. Access inventory to it. Beleza, então aperta aí. Entra no inventório. Agora você vai aqui, via engrams. Beleza, e agora você tem... Opa, primeiro você tem que subir o nível, foi mal. Primeiro você tem que vir aqui e escolher uma das características que você quer subir. Energia, estamina, oxigênio pra você ficar embaixo da água. Comida pra você precisar menos comida. Água, peso para carregar mais peso, dano com soco, velocidade do movimento,
fortitude, que é resistência quando você toma uma porrada, e a velocidade de craft. Eu vou aumentar a velocidade de craft, então. Ó, beleza, você ganhou 8 pontos. Agora a gente vai pegar as duas primeiras ferramentas aí, que é o Stone Hat, apertou, Learn Engram, agora você pode fazer ele. E a Pickaxe também, que é muito boa, que eu acho que você já sabe, sai fazendo ela. Uhum. E vou fazer um Spear também, então, com as duas armas. Beleza, aí você entrou nessa tela aqui, ó, Craft Tables. Aqui diz, ó, o que você já pode craftar e o que falta, ó. Ali tá faltando flint. E aqui, tá faltando flint também e tá faltando that. Não, eu tenho that 10. A falta eu não tenho bastante. Tá, então eu vou ter que pegar mais madeira. Vamos pegar mais madeira aqui nessas árvores. Você vai se machucar no início pra pegar até você fazer o... Mas depois vai dar certo. Aí, já peguei 7, ó. That seria tipo a palha ali da casca da árvore, eu acredito. Ó, beleza, já pode fazer stone pick. Dá dois cliques. Fez a stone pick. Beleza, galera. Então, vamos pegar aí nossa stone pick. Você vai aqui em inventory items, clica. Tá aqui ela, você arrasta aqui pro seu inventório. Arrastou, tá no 1. Aperta o 1. Você equipa ela. Normal, como qualquer outro jogo. Agora vamos aqui na pedra pra pegar o flint. Beleza, você vai quebrando a pedra. Olha ali, ó, ganhou um flint. Vamos lá, vamos quebrando que a gente vai ganhando, ó, dois flint. E você, o nível vai aumentando conforme você vai pegando itens e matando monstros e matando jogadores. Ó, beleza, quebrou, peguei o flint. Agora vamos fazer o stone axe. Vamos craft tables aqui, ó. Ah, ainda tá faltando coisa. Falta o quê? Ah, falta... Você pode usar agora essa arma aqui também pra tirar aí a casca da árvore ali, o that. Que é o... a madeira mais fininha, ó. Usando essa ferramenta você vai pegar bastante dele, ó, 15. Quem jogou Rust já entende mais ou menos como funciona. Ó, beleza, tem um cara ali, eu não quero falar com ele. Vamos voltar pro nosso craft, apertei I. Craft tables aqui. Stone hat. Dois cliques, fiz meu stone hat. Ai, ai, ai. O cara me bateu aí, não sei porquê. Que isso? Nossa, servidorzinho bombástico com lag master. Vamos dar aquela corridinha. Deixar o cara pra trás lá. Bom, galera, eu tive que dar um pequeno corte ali porque tinha um magrão atazanando e eu dei um corridaço. Bom, beleza, vou mostrar a diferença aqui que eu tava mostrando pra vocês. Aqui, ó, com a stone pick, você vai pegar muito mais flint da pedra que você bater. Então, se você precisa bastante flint, você usa ela. Já se você quer stone, você vai usar o stone hat. Ó, aí você vai bater e vai... Claro, vai dar flint também, mas vai dar muito mais stone que flint, ó. Aqui quebrou. Vamos pegar esse outro aqui mais adiante, que acho que dá pra pegar até nesse aqui no chão. Ó, você vai quebrando essas pedras, ó, tá adicionando muito mais pedra. Semelhante acontece com as árvores. Se você quer pegar mais wood, você vai bater com um machado. Ó, aí você vai adicionar muito wood e pouco that, que é a palha ali, na verdade. E se você quer mais a palha ali, você usa aqui o stone picks. Beleza, galera? Entenderam então? Essas são as duas principais ferramentas iniciais do jogo para você que está começando. Você tem que usar ela aí se você quiser construir coisas mais adiante. Acho que ficou bem claro ali o sistema de craft. Se tiverem dúvidas, sugestões, aí embaixo aí tá aberto aí a descrição para vocês. Visita lá a página da minha parceria, que é G do Gamer, Produtos Gamers e Produtos Otakus. E também, claro, deixa seu like e se inscreve no canal. Amanhã a gente vem com mais um vídeo e com mais alguma coisa básica aí pra vocês. Muito obrigado, aquele abraço, galera, valeu!